Você com certeza se lembra daquelas brigas intermináveis nas câmaras municipais e mesmo na Câmara dos Deputados para conseguir legalizar, para conseguir manter legal os serviços de transporte por aplicativo, né? Uber, 99. Recentemente nós tivemos uma polêmica sobre aplicativos de entrega, né? De comida, o Rappi, iFood, o próprio Uber também. Enfim, a mesma discussão agora vai acontecer para os ônibus e é uma questão de tempo até essa questão chegar para as assembleias legislativas, para as câmaras municipais. Para as câmaras municipais nem tanto, porque se trata de transporte interestadual, mas principalmente para o Congresso Nacional. Isso porque vários tribunais estão concedendo decisões atrapalhando o funcionamento de um aplicativo que tem a mesma natureza do Uber, tem a mesma natureza do iFood, porém para ônibus, né? Basicamente um Uber de ônibus, que é o Buzzer, né? Um aplicativo que basicamente organiza ali uma viagem de ônibus para que você, por aplicativo, consiga viajar para outro estado ou viajar para outra cidade. Acontece que a nossa Constituição diz que transporte público é prestação de serviço público. E prestação de serviço público ou é prestado diretamente pelo Estado ou é prestado por alguma empresa que possui uma permissão, uma concessão, uma licitação do Estado para prestar esse serviço. Caso você não saiba, todas as empresas de ônibus precisam passar por um processo, né, para conseguir essa concessão do Estado para explorar esse serviço público e, portanto, fazer o transporte interestadual, né? Entre estados, necessariamente você precisa dessa permissão, porém entre as cidades, essa permissão é diferente, né? Não tem a mesma previsão constitucional. Muito bem, com base nessa previsão constitucional, várias decisões têm sido dadas contra o Buzzer, e aqui não é responsabilidade da justiça, eu acho que é mais uma questão de interpretação da legislação, que não deixa claro se o transporte por aplicativo de ônibus é ou não é prestação de serviço público, e justamente por isso estou apresentando um projeto de lei para regulamentar essa questão do aplicativo e uso, né, do Buzzer, para que as pessoas possam ter acesso ao transporte mais barato, assim como, né, o Uber democratizou o acesso ao transporte individual, né, você consegue com uma tarifa muito barata, 6, 10, 15 reais, fazer ali viagens de pequena distância. Agora com a Buzzer você consegue fazer viagens interestaduais também ao preço muito mais barato do que geralmente você consegue nos ônibus. Então, antes de falar sobre esse projeto, eu vou pedir aí que você se inscreva no canal, clica no sininho para receber as notificações. Importante você estar aí sempre presente no canal, dar uma força, deixar o seu joinha também, entrar aí no nosso Twitch também, sempre fazendo transmissões, entrar no nosso Discord para mandar sugestão de lei e no nosso LinkedIn também. Ah, eu também virei TikToker também, porque virei sim, não quero nem saber, pode reclamar, tá aí também, tá aí pra vocês que vocês quiserem acompanhar as vergonhas que eu tô passando no TikTok. Muito bem, então eu apresentei um projeto de lei, basicamente pra dizer o seguinte: o transporte por aplicativo de ônibus não configura prestação de serviço público. Por quê? Porque hoje, se eu quiser fretar um ônibus com os meus amigos pra fazer uma viagem de Brasília até São Paulo, aliás, nós já fizemos isso, nós durante o ano passado, na reforma da Previdência, fretamos um ônibus para buscar coordenadores, militantes, apoiadores do MBL, do Paraná até São Paulo, juntando aí, pegando todo mundo ali no meio do caminho e entrando para fazer pressão aqui na Câmara dos Deputados e pressionar os deputados a votar a reforma da Previdência, né? Então a gente fretou esse ônibus, a gente fez a rota que a gente quis, sem precisar passar por nenhum tipo de concessão, por nenhum tipo de licitação, porque a gente não tá explorando um serviço público, a gente não tá permanentemente utilizando a mesma rota e explorando aquele serviço em determinados horários, como acontece com as empresas que prestam serviço em rodoviária. Nós, de maneira privada, fretamos um ônibus privado e fizemos uma viagem privada com uma rota privada que nós decidimos. Exatamente a mesma coisa que acontece com o Buzzer, só que a legislação não é clara em relação a isso. Justamente por isso eu tô apresentando esse projeto, para deixar bastante claro que o Buzzer, assim como o fretamento privado de ônibus, não é prestação de serviço público, porque a gente não pode ter esse embaraço, a iniciativa, esse embaraço. Vai ter empresa de ônibus chiando, vai ter governo chiando, vai ter deputado chiando, vai ter gente corporativista, como teve contra o Uber, como teve contra a invenção da lâmpada por parte dos produtores de vela. Sempre que você tem um avanço, como teve na Revolução Industrial também, gente tentando destruir máquina porque dizia que máquina ia acabar com o trabalho do ser humano. Não é o caso de Buzzer, não é o caso de várias inovações que não acabam com o trabalho de ninguém, simplesmente substituem trabalhos antigos, mais caros e menos eficientes, por trabalhos mais baratos. E justamente para permitir esse avanço aqui no Brasil, que já está sendo muito bem implementado em outros países, estou apresentando esse projeto para dizer que é o seguinte: é um aplicativo privado, não é uma rota permanente que aquele aplicativo vai explorar sempre, vai ser de acordo com os pedidos de aplicativo, e aí aquela empresa faz a intermediação entre aquele fretamento de ônibus privado e aquelas pessoas que querem fazer uma viagem privada
aprovada coletivamente, juntando dinheiro pelo aplicativo para fazer com que seja tudo mais barato. A gente não pode deixar que forças do atraso, né, impeçam o Brasil de aderir a novas tecnologias, impeçam o Brasil de aderir à inovação. Por mais que você tenha a resistência das corporações, a inovação é inevitável. Estou apresentando esse projeto de lei justamente para fazer com que essa inovação seja mais rápido e para que não aconteça como sempre acontece, de mais uma vez o Brasil ser passado para trás, enquanto o mundo inteiro avança nessa legislação, enquanto o mundo inteiro avança nessa inovação e permite com que o cidadão tenha acesso ao transporte mais barato, o Brasil sempre atrasa esse tipo de tecnologia com regulamentação, com burocracia ou com decisão judicial, que só atrapalha o avanço do transporte por aplicativo, que só atrapalha o avanço da tecnologia, da geração de emprego e de renda. Beleza, pessoal? Eu conto muito com o apoio de vocês para conseguir pautar, votar e aprovar esse projeto. Tô em diálogo já com essas empresas que fazem, com esses aplicativos, né, que fazem esse tipo de transporte, e espero que muito mais inovações desse tipo, e no que depender de mim, mais empresas vão poder apresentar soluções mais baratas e melhores para o consumidor final, porque é disso que se trata o livre mercado, que aliás, muitas pessoas criticam, né, muitos liberais, com razão, criticam a Constituição de 1988, mas tem um artigo, né, na nossa Constituição, que salvo engano é o 195 ou 175, que coloca com bastante clareza que toda atividade empreendedora é exercida pela iniciativa privada, pelo setor privado, pelo mercado. O mercado deve ser livre para fazer o que bem entender, e quando o Estado vai exercer alguma atividade empreendedora, que na minha avaliação deveria ser nunca, porém, a nossa Constituição permite, quando o Estado vai exercer alguma atividade empreendedora, essa atividade precisa ser justificada, né? Precisa haver alguma exceção, é um caso excepcional em que o Estado, segundo a nossa Constituição, exerce atividade empreendedora, atividade de mercado, e precisa ser justificada. Não pode ser qualquer atividade. Se amanhã o Estado quiser fazer uma estatal de pipoca, ele precisa justificar porque que é estratégico ter uma estatal de pipoca. Pra mim, não é estratégico o Estado ter estatal nenhuma. Nem banco, nem correio, nem Petrobras, nem absolutamente nada. Porém, a nossa Constituição, ainda assim, né, com todos os problemas que tem, prevê que é uma exceção o Estado explorar atividade de natureza privada. Beleza? Um abraço e até mais.